Boa noite aí, massa atleticana, sou Mauro Luciano, Web Cangalo Mineiro, não se esqueçam, tá? Se inscrevam aí no canal, acione o sininho, né, as notificações lá, toda vez que sair um vídeo vai aparecer para você aí, tá? Não se esqueçam de se inscrever, me ajuda aí, né? Tô começando agora, mas vou trazer notícia para vocês aí do Galo. Tô começando agora no canal, mas eu sou atleticano desde sempre. Tá? Então não se esqueça aí. Quero trazer duas notícias para vocês, rápidas, rasteiras. A possível contratação do Wilson, goleiro do Coritiba, está na reserva. Um goleiro que está na reserva hoje, pega banco para o Muralha, lá no Clube Paranaense. Nessa notícia saiu aqui no Super Esporte, no site do Super Esportes, né? E fala que o Atlético negocia a contratação do goleiro Wilson, do Coritiba. O interesse do Alvinegro. Anima o experiente jogador de 35 anos. É um jogador de 35 anos que está no banco, já não está tendo muita expectativa, então vir para um Atlético, para ele está ótimo, né? Eu acredito que o Atlético está fazendo isso não pela falha do Cleiton, mas está fazendo isso porque o Vitor não está tendo condições físicas, ele está se recuperando. A recuperação é demorada. É um goleiro que está muito tempo parado, é um ótimo goleiro, mas hoje. Atualmente, no meu ponto de vista, o Cleiton está merecendo a titularidade. O Cleiton está indo para a seleção olímpica. Isso tudo pode estar sinalizando também que o Cleiton pode estar sendo vendido o ano que vem. O Atlético está querendo colocar um goleiro reserva, assim como fez com o Giovani na época do Vitor, um goleiro muito bom também. E deixou ele aí, né? Um goleiro que ficou até muitos anos no Galo. Então, no meu ponto de vista, eu acho que o Atlético está querendo é isso. Com a contratação do Wilson aí, tá? De 35 anos já. É um goleiro para ficar aí 1 ano, 2 anos, no máximo 2 anos, tá? A outra. O Wilson me agrada. Me agrada. Como reserva ele me agrada. A outra aqui não me animou muito, não. No meu ponto de vista. Não sei vocês. Desculpa aí. No Instagram do Galão do Povo saiu aí. Como bomba, que o atacante Vitinho, de 25 anos, pode ser reforço do Atlético para a temporada de 2020. Conforme apuramos, o rubro-negro Carioca pretende emprestar o jogador que está sem espaço no time da Gávea. Está sem espaço lá, a concorrência lá está forte, né? É um jogador caro, saiu caro, foi a segunda. Contratação mais cara do Flamengo na temporada passada, né? Perdeu aí, tá perdendo aí só para Arrascaeta. O cara, o Vitinho, custou 10 milhões de euros pro Flamengo, 44 milhões de reais. Eu, no meu ponto de vista, eu não acho que é uma boa contratação, não, porque o Atlético vai pagar um salário muito alto para esse cara. Ele tá sendo emprestado né? O Flamengo tá querendo emprestar ele, realmente eu acredito que sim. Porque, querendo ou não, também é um salário muito alto e está lá sem render, assim como o Bolt está fazendo aqui, com salário de 400 mil reais, sem jogar, né? O Flamengo está querendo aliviar a folha salarial dele lá. Tá? E está querendo emprestar ele também para dar rodagem para o cara. O cara tem 25 anos só, aí vem para o Atlético aqui, estoura. Toma cuidado para não acontecer, igual o Roger Guedes, vem do Palmeiras, estourou aqui e foi embora. Então o Vitinho pode fazer isso aqui também. O Atlético até agora, graças a Deus, nós temos o Rui Costa, né, para fazer esse meio de campo para a gente aí. Não é mais o nosso presidente que é um ótimo advogado, mas não entende de futebol. Vamos falar a verdade. Então, no meu ponto de vista, eu acho que o Vitinho não é bom para o Galo, não, tá? É um salário muito alto, é uma aposta, e se não der certo, vai ter um contrato aí de 1 ano. A gente vai ter um salário muito alto para o jogador aí parar também, né? Então, pensando que o Atlético, né, vem aí cortando gastos aí para poder pagar dívidas, tá errado também não, porque se deve tem que pagar. Mas o Vitinho, para mim, não é uma boa opção não, tá? Para 2020 não. Entendeu? Tem outras opções aí mais baratas que eu acredito que o Atlético consiga fazer, tá? Então, essa aí é a minha opinião dessas duas contratações. Possíveis contratações do Atlético, tá? Uma para esse ano, goleiro Wilson, e o Vitinho para o ano que vem.
Tá ok, galera? Um abraço a todos aí. Não se esqueçam, se inscrevam no canal, assinem, aperte no sininho, né? Aciona as notificações. Toda vez que tiver um vídeo aí, vai aparecer para vocês. E outra coisa, estou falando isso, falei no outro vídeo, estou falando em todos os, vou falar em todos os vídeos. Assim que eu completar 1.000 inscritos, eu vou sortear aí um par de rádios de comunicação Motorola no valor de R$ 300, tá? Um abraço para todos aí, se inscrevam no canal, até mais, aqui é Galo.